No estacionamento do estádio Serra Dourada, a fila da vacinação contra a Covid-19 era quilométrica. O drive-thru foi reaberto após o aumento no número de pessoas em busca do imunizante em outros pontos de vacinação da cidade. A maioria formada por pessoas com idades acima de 62 anos, atrás da primeira dose da vacina, e pessoas acima de 68 anos, que já podem tomar a segunda dose. E mesmo com uma fila tão grande, eles garantem que a espera vale a pena. Uma emoção que não tem fim. Não vale, tem fim. Vale a pena esperar? Vale. E é a segunda, que nós fomos para o Passeio das Águas hoje, não conseguimos. Aí eu vim na televisão correndo para cá. Glória, Senhor. Graças a Deus. Vale. Obrigada, a esperar, meu Deus. Né? Vale a pena esperar. No drive-thru do estacionamento da PUC, no setor universitário, a fila da vacinação deu volta em várias quadras e chegou à Avenida Anhanguera. Quanto tempo na fila? 4 horas. 4 horas na fila? Foi. Mas valeu a pena? Demais, velho. Na Escola Municipal Santa Helena, na Vila Paraíso, um atraso na abertura dos portões para o início da vacinação provocou uma fila enorme no local. Na Escola Municipal Bárbara de Souza, no Jardim Novo Mundo, a fila era formada por pedestres. Para tentar organizar um pouco mais, aqui nesse ponto, no Jardim Novo Mundo, o pessoal está chamando os idosos através de senhas. Isso para tentar organizar. Por isso as filas estão andando rapidamente. Aqui, segundo informações, ainda tem e deve durar até o final do dia para quem está recebendo a primeira e a segunda dose. Mas nem todo ponto de vacinação tem a mesma sorte. Alguns deles, inclusive a vacina para a primeira dose, já se esgotou. Segundo a secretária executiva de saúde de Goiânia, a procura pela primeira dose da vacina contra a Covid-19 por pessoas acima de 62 anos superou as expectativas. A gente mede esse público pelas campanhas de influenza que nós já fizemos anteriormente. Entretanto, o que é que nós podemos verificar, né, com essa campanha de Covid-19? Que o pessoal da influenza estava subestimado. Então, que hoje nós temos um público maior do que aquele que o Ministério da Saúde nos manda de campanhas anteriores. Mesmo assim, a segunda dose do imunizante para pessoas acima de 68 anos e profissionais da saúde que já receberam a primeira dose está garantida. A vacinação deve continuar mesmo no feriado desta quarta-feira. Continuamos com a campanha aplicando as doses 2 nos idosos maior que 68 anos que estão com essas doses devidamente aprazadas e também nos trabalhadores de saúde que receberam AstraZeneca, né, há no mínimo 9 semanas. Então, todas essas pessoas, a campanha continua. Na quarta-feira, médicos dermatologistas de Goiânia vão atuar voluntariamente como vacinadores no drive-thru do estacionamento Serra Dourada. A participação foi a forma encontrada pelos médicos de agradecer por já terem sido vacinados. Entre os idosos, quem teve paciência de esperar e conseguiu ser vacinado, comemora. Compensou muito, muito, graças muito. Graças a Deus. A vida da gente compensa muito, meu filho. Nossa. Muito, muito.